E aí pessoal, sou Bruno Pascoal e bem-vindos à minha toca! No vídeo de hoje vamos jogar os Cavaleiros do Zodíaco Alma dos Soldados, jogo lançado em 2015 para PlayStation 3, PlayStation 4 e para PC, inclusive a versão que eu estou jogando, tá? Então vamos lá, do que se trata esse game? É um game de luta dos Cavaleiros do Zodíaco que contém o modo história da saga Santuário, contém o modo história da saga Asgard, que infelizmente é só do anime, ou felizmente, tem muita gente que não gosta. Também tem a saga Poseidon e depois tem a saga Santuário, na verdade a saga Hades. E como ainda estava sendo feita a saga Souls of Gold, ela tem como um plus do jogo. Inclusive vocês podem ver aqui os modos histórias, tá? Você vai jogando e vai fazendo as histórias bonitinho. Basicamente as lutas vão ser muito parecidas com o modo que você pode escolher um contra um. Então eu vou jogar uma partida do um contra um e depois eu vou entrar no modo história para vocês verem. Podem ver que ele é todo interface em português e dublagem também. Então vamos lá? Eu vou mostrar aqui pra vocês o modo batalha. Vamos lá. Cara, a dublagem é maravilhosa, velho. Então vamos lá, eu vou escolher aqui um modo normal. Você tem vários cavaleiros e você tem várias opções de armadura. Por exemplo, a bronze número 2, a bronze dourada, que foi na saga Poseidon, se eu não estiver enganado. A bronze final, que é do começo da saga Hades, ceia sem armadura. A bronze que é do mangá, se eu não estiver enganado, outra do mangá, roupa de treino. Tem muita roupa aqui, velho. E a mesma coisa, ó, tem as armaduras, o Seiya com a armadura de Sagitário, tem Seiya com a armadura divina que aparece na saga de Hades, a armadura de Odin, que aparece no, na saga Odin, na saga Hades. É a mesma coisa pro Shiryu. Shiryu vai ter uma cacetada e possivelmente umas, ó, sem armadura 1, vai ter um sem armadura 2, tem uma cacetada de armadura também. Outro detalhe bem bacana, né? A gente tá acostumado a ver só o Seiya com a armadura de Sagitário, o Shiryu com a armadura de Libra, e o Hyoga com a armadura de aquário. Mas sim, aqui você tem também a armadura, o Virgem, a armadura de Virgem no Shun e a armadura de Leão no Ikki. Sim, temos mesmo. Temos o Kenon com a armadura de Gêmeos. E temos aqui o Saga usando a armadura de Gêmeos. Saga, lado maligno com o zóio vermelho, armadura de Gêmeos. E a sobrepele, ou acho que é Sapori na versão do anime que eles falam, que é com a armadura negra. Tem também ele com o Elmozinho e tem as armaduras divinas da saga Souls of Gold. Tem muito, cara, muito personagem. É bem legal, tá? Inclusive temos até aqui, ó, o Orfeu de Lyra, que é o de Harpa, eu acho massa pra caramba. E temos a deusa Atena, inclusive, com a sua armadura divina, tanto a versão do mangá quanto a versão normal. Eu vou pegar aqui o Hyoga com a armadura... Vou pegar o Hyoga com a armadura divina dele, velho, porque ela é muito massa. Ah, ela não tá aberta, nem ela, nem a armadura divina como é que é o nome, cara? De Andrômeda, tá me fugindo os nomes. Então eu vou com a armadura divina de Fênix mesmo, e eu vou escolher um random aqui pra ser meu adversário. Peguei o Mimi, se não me engano é realmente ele que mata o Mimi. Tem vários cenários, as casas dos Cavaleiros de Ouro, as casas da saga Poseidon, mas eu vou colocar aqui um random, e acabei caindo na casa de Libra. Então vamos lá, eu vou usar, vou vencer esse Mimi aqui possivelmente rápido. Eu tô gravando esse vídeo pela segunda vez, porque um arquivo foi corrompido, eu tô com uma maré de azar quanto a isso. Cada personagem que se encontrar, ele vai ter um diálogo diferente, outra coisa bem legal, tá? Você tem um botão pra você poder carregar, você pode fazer sistema de combos, alguns personagens são mais rápidos, o que vai te dar uma vantagem, ou não, se você pegar um personagem mais lento. E a parte de você usar os seus poderes especiais é muito fácil, tá? Você pressiona, vamos supor aqui o meu R2, no Xbox é o botão RT, né? Você pressiona RT e ele vai te dar ali as opções. Só que o seu adversário pode sim... se esquivar. O Ikki era um dos personagens que era mais usados quando o pessoal jogava o modo online. Sim, existia um modo online. Hoje em dia, eu não tentei, tá? Mas eu acho que as pessoas não devem estar jogando com tanta... com tanta vontade, já que é um jogo antigo. Você tem como despertar o sétimo sentido. Eu vou despertar ele aqui, basta você pressionar o seu R3. E aí ele desperta, habilita aqui pra você esse especial, onde tem uma animação muito mais bonita e o golpe é muito mais forte. Cara, é muito bonito. Eu sei que muita gente reclamava, falando que isso daí tinha gráfico de PlayStation 3. Pra mim é bonito até hoje e eu jogo com vontade, tá?
Nocautei, como podem ver, o Ikki é fortão. Agora eu vou entrar no modo história, só pra mostrar pra vocês rapidamente. Voltando aqui, então, o modo Lenda do Cosmos seria o equivalente ao modo história. O Batalha Online é o que eu falei, que você pode enfrentar as outras pessoas, opções. Você pode, inclusive, mudar o áudio, deixar o áudio em japonês, se você preferir, com as legendas em português. E aqui sua coleção das coisas que você pode ir abrindo, frases de ajuda e a Batalha dos Cavaleiros de Ouro, que é como eu falei, onde você vai abrindo as armaduras divinas. Vamos lá, eu vou pegar o modo história aqui pra vocês verem. Inclusive, sim, eu vou, no começo do jogo eu vou tomar uma surra, tá, pra cair, e vocês vão ver que os seus personagens, eles podem levantar com a ajuda de Athena, como foi no anime. Temos o capítulo Santuário, que são as 12 casas. Temos o capítulo Poseidon, esse Hades, que pra mim é uma das melhores sagas que existem pros Cavaleiros do Zodíaco. E temos o Asgard, sim, esse Asgard é a versão que está entre o Santuário e a Poseidon, tá, que não é canon, inclusive. Vamos pro modo santuário mesmo, e eu vou escolher aqui uma luta que eu gosto muito, que é Hyoga versus Camus. Eu vou pular a parte da história em si, tá? Pra o vídeo não ficar muito longo e também esse vídeo não ser censurado por aí. Vou escolher aqui, podem ver que eu consegui rank S, cara, em quase tudo. Nessa saga aqui, Santuário, pelo menos foi inteira. Joguei pra caramba, tá? Rank S é o rank máximo. Então vamos lá, eu vou enfrentar o Camus, eu vou iniciar esse episódio, vou vencer meu mestre. Vou pular aqui o modo história, eles vão ter toda aquela historinha bem fiel até a do anime, só não é muito fiel a parte Souls of Gold, em decorrência do mangá ainda tá sendo feito na ocasião. Então, outra coisa, lembrando, tá? Cada vez que você encontrar um personagem X e combinar ele com o personagem Y, vai dar um diálogo diferente. Isso é muito bom. Então não vai ser o mesmo diálogo pra todos. Toda vez que o Camus encontrar alguém, ele vai falar a mesma coisa. Não, não tem isso. Se ele encontrar o Hyoga, ele fala algo. Se ele encontrar o Miro, ele fala outra coisa. E a gente já se atacou junto aqui, ó. Podem ver que o esquema de poder é muito, muito fácil. É mais ou menos igual os Cavaleiros Xenoverse e tal. Eu tenho que deixar eu tomar umas pancadinhas aqui pra poder mostrar pra vocês, né? Ele levantando, mas eu acho que eu vou fazer isso na segunda luta. Que a primeira, eu confesso que o Camus fica meio facinho. Você tem como encarar também o sétimo sentido. Opa, se você apertar o que carrega e o B aqui, ó. Ei, tomei. Ele vai usar um outro tipo de poder. Se você usar o que carrega e qualquer outro botão, carrega o seu cosmo, tá? Ele vai usar alguma coisa pra quebrar a defesa ou atacar rapidamente. Eu vou... Tá vendo que agora eu tô todo brilhante com o meu cosmo de gelo? Entrei no meu sétimo sentido. Você tem como defender. E agora eu vou usar o meu ataque especial do Hyoga. Caramba! Talvez eu não use, tá? Talvez eu morra. Tá, vou conseguir usar. Podem ver que eles aplicam muito blur pra dar uma suavizada nos personagens. É bem legal, velho. Eu, pelo menos, eu gosto. Venha, Camus. Ah, eu tô torcendo pro Camus me derrubar pra eu poder mostrar pra vocês. Eu tô tentando pegar até leve aqui com ele. Pronto, agora eu vou conseguir mostrar. Ah, deu um KO direto? Ele não me deixou levantar, então é só na segunda luta. Acho que porque essa era muito fácil. Ah, não, vou conseguir sim. No meu caso, apareceu a Athena pra me ajudar. Resista, levante-se, Hyoga. E aí, a gente vai levantar pressionando, eu não lembro se é o A, bem rapidamente, não? No play, eu imagino que seja o X. Pressionei rapidamente o suficiente, levantei. Lembrando que você pode fazer isso várias vezes, só que quanto mais você cair, mais difícil fica pra você se levantar. E aí eu tenho uma nova oportunidade. Esqueci de defender de novo. E agora que eu vi, o Camus voltou com todo o cosmo dele também. Isso eu achei meio errado. Tá, então agora vai ser pra valer, Camus. Agora eu vou jogar com tudo que eu tenho. É legal também que eles ficam conversando o tempo todo, dependendo de como, em que ritmo estiver a história, eles vão estar trocando umas ideias, como foi no anime mesmo. Tomou meu pó de diamante agora, Camus. Já caiu? Não, mas faltou bem pouco. Então, vamos ver se ele levanta. Ele não levantou enquanto eu ia usar o pó de diamante de novo, agora. E agora... Esquivou, danadinho. Eu sei que tem um esquema pra você se defender disso também, só que agora eu não estou lembrado. Defenda-se! Pronto, consegui vencer. Tem essa pegada também de mangá, essas letrinhas escritas com esses efeitinhos, rafons aí. Cara,
Eu, pelo menos, eu gosto muito. Ó, consegui um ranking S, hein? Fui bem, apesar de eu ter morrido a primeira. E aí ele segue pra próxima parte, onde eu vou estar enfrentando ele agora, eu acho que sem armadura, se eu não estiver enganado. Realmente, eu vou tirar aqui a minha câmera pra vocês verem. Alguns detalhes da armadura, vocês podem ver que eles parece que é uma textura em baixa. Isso realmente podia ser melhor nos gráficos. Fica esse quadriculadinho nos contornos. O que eu acredito que o PC em 2015 já tinha condição de fazer algo melhor. Ainda assim, cara, eu gostei muito, velho. Coloquem nos comentários se vocês já jogaram e qual o cavaleiro de ouro favorito de vocês e qual vocês consideram mais forte. O meu, eu acho que é o Saga. Pra mim, não tem jeito. Tem gente que contraria, que fala que é o Shaka. Pra mim, Saga é o melhor, é o mais forte. E o mais estiloso também. Então vou pular essa história aqui pra gente conseguir ir pra próxima luta. E agora é o Hyoga sem armadura. Mas vocês sabem que quando um Bronze Boy arranca a armadura, é aí que a luta fica realmente séria. Então vamos lá, eu vou lutar com tudo, hein, pessoal. Ó, já comecei assim, hein. Eu ia falar Trovão Aurora. Toma uma execução Aurora já na fuça, logo no começo da partida. Já joga pra fora da casa. Dá uma carregada. Ó, joga pra fora. Já toma um pó de diamante. Opa, opa. Eu sei, eu preciso lembrar como que você escapa desses esqueminhas dele, da sessão combo. Tá muito difícil também de eu ganhar, não, viu? Eu esperava mais do Camus uma altura dessa. Defendeu? Não tem problema? Não tem problema sim. Aí, ó, eu esquivei e eu esqueci de ver o que eu fiz. Mas não tem problema. Tá, despertei de novo. Quando você desperta, você tem essa vantagem também, tá? Que você joga o seu inimigo pra longe. E eu vou tentar usar meu especial nele. Tá, já que não vai por bem, vai por combo mesmo. Aí, consegui. Faltou bem pouquinho pra morrer, mas vocês viram que o Hyoga é melhor. Mas é isso aí, inclusive, qual o cavaleiro de bronze favorito de vocês? Eu sempre fico muito na dúvida. Ih, minha classificação foi D, cara. Eu sempre fico muito na dúvida se eu prefiro o Hyoga ou o Ikki. Ambos são muito, muito bons. Eu gosto mais do estilo frio do Hyoga, mas o Ikki, eu acho que às vezes os traços conseguem ser um pouquinho mais estilosos. Mas coloquem aí nos comentários qual o favorito de vocês. E claro, se vocês gostaram e tiverem novas sugestões de vídeo, coloquem logo abaixo aí nos comentários. Deem aquele like pra eu saber que vocês estão curtindo esse tipo de vídeo, isso ajuda demais aqui no canal. E compartilhem, a parte de vocês compartilharem dá uma tremenda força pro nosso crescimento. E cliquem no sininho se quiserem ser notificados de mais vídeos como esse, hein? É isso aí, eu sou o Bruno Pascoal, um forte abraço para todos vocês e falou!